toca uma canção. Tem algum escaldo do mar aí? Ah, vocês nunca ouviram a história de quando Odin e Freya apareceram na minha frente numa noite escura de inverno? Eles... Eles se chamaram os melhor com eles. Baixar nós. Ouvimos a história tantas vezes quanto o sol nasceu nesse poço. Erguer o barco! Mais vela! Siga! Não podemos erguer a vela aqui! Não dá para erguer a vela ainda. Vamos cantar! Temos que remar nessas águas. Ergam a vela! Sigla! Sem erguer a vela aqui. Liberar vela! Higlu! É o seu fim! Ao ataque! Ei, vem aqui. Ah!
Façam como eu. Morre! Vem cá, monte de merda. Não vou conseguir sem ajuda.